Com o avanço da tecnologia e a popularização das câmeras, cada vez mais pessoas caminham por aí carregando uma câmera no bolso. Aparelhos que muitas vezes são usados para fazer filmagens impossíveis que só vendo para acreditar. E às vezes nem assim. E hoje eu convido você para assistir junto comigo uma nova rodada das filmagens mais impossíveis e misteriosas que andam dando um nó na cabeça de qualquer um que tenta desvendar seus mistérios. Dito isso, bora pro vídeo. Meu nome é Rafael e você está no Universo Inexplicável. Se aventurar no meio da mata fechada não é para qualquer um, e se até para quem conhece bem as florestas pode ser um perigo, imagina para quem não está acostumado. O risco aí é muito maior. Mas esse amigo parece não ter se importado com os perigos, e segundo esse vídeo aqui, teria pagado caro por isso. Pesquei um peixinho aqui. No meio do mato. Mata fechada, cê é louco. Suadeira, não tá saindo nada. O cara tá ali trocando a maior ideia com a câmera, já demonstrando estar meio assustado por estar ali, sozinho no meio do mato. E é aí que vemos junto com ele, essa onça malocada bem ali atrás, pertinho do cara, só esperando pra dar o bote. E é nesse momento, com o desespero do cara, que o vídeo se encerra. Quando essa filmagem surgiu, viralizou imediatamente, acabou virando notícia em vários sites e até uns sites considerados sérios. E esses diziam que o vídeo foi feito no Mato Grosso, e que esse homem estaria no hospital lutando pela vida depois do ataque. Outros já disseram que ele teria conseguido dar cabo da onça lá na hora mesmo, e outras páginas que ele teria batido as botas e agora descansava em paz dentro da pança do bicho. E em meio a tanta notícia diferente de como essa situação acabou, o cara apareceu pra contar o que houve. Boa tarde, meu nome é Charles. Vim aqui desvendar aqui o mistério aí do vídeo aí da onça aí, que tá todo mundo querendo saber aí. Entendeu? Bom, como vocês estão me vendo aí, eu não fui atacado. Ninguém matou onça, não houve ataque nenhum. Foi apenas uma brincadeira que eu fiz no domingo de Páscoa e postei no meu status. E um colega meu aí espalhou o vídeo aí e deu no que deu, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse é o local, entendeu? É, aqui é São Paulo, em Boa das Artes, no bairro de Capotera, tá bom? É, muitos aí desvendaram aí que a onça realmente ela é fake, entendeu? Tá aqui, ó, de madeira, entendeu? A onça, meus amigos e amigas, era de madeira e muita gente. Na verdade, a maioria das pessoas na internet botou a maior fé que o ataque foi real. Acho que só a galera que conhece mesmo floresta que sacou que era mentira. Mesmo porque o normal é a onça fugir das pessoas e só atacar para se defender quando é acuada. No geral, ela não teria chegado nem perto desse homem. E é isso aí. Tá comprovado aí pro pessoal aí que quis saber aí. Muitos mandaram mensagem aí, pô, posta logo aí, mas quer saber se você tá bem e tal. Porque foram divulgadas aí umas fotos aí falando que era eu, dilacerado, é, todo cortado, entendeu? E isso aí é fake news, tá bom? É, a gente às vezes fica até meio triste aí, a gente vê em sites que publica coisa séria, entendeu? Mas isso aí não aconteceu não, tá? Não matou onça, não foi atacado, não sou caçador. Tá explicado aí. Um abraço pra todo mundo aí. Ô Charles, canal Mano Brown. A arte da mágica sempre foi famosa pelo mundo todo, só que nas últimas décadas ganhou uma repaginada como o ilusionismo, com a galera fazendo uns shows mais grandiosos, às vezes até em forma de eventos ao ar livre. Mas a verdade é que os truques que parecem mais simples ainda são capazes de nos surpreender. Como nesse caso aqui. Essa mágica vem ficando muito famosa e dando um nó na cabeça de muita gente que assiste e até de quem participa. Mas desvendar mesmo, parece que ninguém contou o segredo dela ainda. Então, se você sabe como isso é feito, pode bancar o Mr. M à vontade e entregar o segredo pra gente aqui nos comentários, beleza? Muitas pessoas acreditam no mundo sobrenatural, e não só que ele exista, mas também que às vezes os espíritos podem romper o véu com o mundo dos vivos para nos fazer uma visita. E estão sempre surgindo filmagens dizendo mostrar algumas dessas manifestações.
como nessa gravação aqui, dá uma olhada só. A gravação feita pela câmera de segurança da garagem mostra uma família feliz e saltitante chegando em casa. E até aí tudo normal. O bizarro mesmo só acontece depois que todos entram na casa, pois é aí que essa figura aparece rapidamente ainda dentro do carro. Assim que essa filmagem foi postada, a maioria dos comentários disse que o que vemos é somente outra pessoa que ficou lá dentro do carro, mesmo quando as luzes estavam acesas não parecendo ter ninguém. Ou até um cachorro. E apesar dessa ser uma explicação bem plausível, o que fez essa filmagem virar um tema misterioso é a própria família ter contado que não tinha mais ninguém no carro, e nem nenhum animal. O que, para os amantes do sobrenatural, pode significar a presença de algum membro da família que já tenha falecido, mas que se recusa a deixar esse mundo, e segue tentando ficar próximo dos seus entes queridos. O que consegue ser uma ideia triste e bizarra ao mesmo tempo. Mas me conta, você acredita que esse vídeo possa realmente mostrar algo do além, ou acha que tudo não passa de um truque? Eu adoraria conhecer a sua opinião aqui nos comentários. E por falar no mundo sobrenatural, uma outra filmagem pra lá de sinistra que me enviaram essa semana é a desses dois amigos que estariam batendo uma bolinha no meio da noite quando algo muito, mas muito sinistro aconteceu. Depois que os caras isolam a bola do meio das trevas, ela é arremessada de volta, como se tivesse sido devolvida por algum bom samaritano. Só que, junto com a bola, surge um rosto bizarraço na escuridão, mostrando que o tal bom samaritano era um capiroto medonho tocando terror no basquete da madrugada da rapaziada. Apesar de ser um vídeo super sinistro, muita gente se recusa a acreditar, e nos comentários, a maioria das pessoas levou na brincadeira e apostou em uma montagem. Mas deu pra ver também que alguns ficaram bem assustados com esse vídeo, e muito menos inclinados a praticar esportes noturnos depois dele. Hoje nós vimos várias filmagens bem esquisitas e até assustadoras, e para fechar com chave de ouro, eu te convido a dar uma olhada nessa gravação e tentar desvendar o que pode ser isso. Na gravação vemos essa figura parecendo uma mulher vestida de branco com um longo cabelão escuro levitando sobre as árvores, protagonizando uma cena bem bizarra que, segundo a história, teria sido gravada por um homem que estava indo trabalhar quando se deparou com essa situação. Ainda de acordo com a história, o vídeo teria sido registrado em Bangladesh, e o autor da filmagem não teria a menor ideia do que gravou naquele dia, deixando no ar o mistério do que poderia ser aquela coisa. E aí, alguma teoria? Se você tiver, por favor, compartilha com a gente aqui nos comentários. E não se esqueça de deixar aquele like e se inscrever para ficar sabendo sempre que filmagens como essa surgirem por aí. E agora eu convido você a continuar assistindo o Universo Inexplicável, vendo alguns dos últimos vídeos que saíram aqui no canal e estão aparecendo na sua tela nesse exato momento. Eu tenho certeza que você vai se amarrar em qualquer um deles. E família Inexplicável, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Muito obrigado por assistir até o final, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.